Obrigada.
Eso es la sexta calle. Galera, aqui é uma loja de lugar de madeira. Grande jogador de Caracara. Melhor jogador de Caracara, pra você entender. Pede pra não olhar isso aí, pra você ganhar aqui. É a única ganhadora desse desafio aqui, ó. Você deve ter pedido para o Miguel 10.